Olá, eu estou trazendo imagens agora do Hanover Lakes, a casa modelo Osceola. São 5 dormitórios, com 3 banheiros e meios. Aqui nós estamos dando acesso na parte de baixo, que é a sala completa, conectada com essa integração com a cozinha. Olha só que bacana. E o mais legal dessa casa, nessa casa modelo, é que você tem a garagem de vidro e você pode ver o seu barco, que vou mostrar para vocês o motivo de você realmente ter um barco aqui nesse empreendimento. Olha que bacana, tem um summer kitchen, uma pérgola com uma lareira e você tem acesso, que o mais legal desse condomínio é isso, essa proposta de todos os terrenos na parte do fundo. Você tem um canal e esse canal te leva para um elevador que conecta nos lagos. Você fica conectado com 6 lagos. Olha só que bacana essa imagem que eu vou trazer para vocês aqui, ó, no fundo da casa. Ali você pode construir, em todas essas casas, você pode construir essa doca, né, esse deck para o barco. E olha só que bacana lá no fundo, você já pode ver que mesmo você não tendo o deck, você pode ter seu barco e parar no fundo da sua casa. Localização excelente, perto da 192, da Disney, de Kissimmee, perto do aeroporto e também perto de Lake Nona, um dos bairros mais nobres aqui de Orlando. Se você quer saber mais sobre o mercado imobiliário aqui dos Estados Unidos, meu nome é Marcelo Ortiz e nós somos Invest Plus Realty.